tá fazendo bruxaria. Olha o barulho da cama, Henk, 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 Henk. Olha o barulho da cama, Henk, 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 Henk. Olha o barulho da cama, Henk, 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 Henk. Olha o barulho da cama, Henk, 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 Henk. Olha o barulho da cama, Henk, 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 Henk. Vai, vai pra frente, vai pra frente, vai pra frente, vai pra frente. Olha o barulho da cama. Vai te passar a visão.